Quando pensamos em sobrevivência na natureza, muitas vezes imaginamos animais velozes ou com armas afiadas, prontos para a batalha. Mas a verdade é que a maioria dos seres vivos não luta com força bruta. Eles vencem com astúcia e engenhosidade. E é exatamente isso que faz a camuflagem e a mimicria tão fascinantes e poderosas. Esses truques visuais não são apenas técnicas de sobrevivência, mas verdadeiras obras de arte da evolução, onde cada detalhe pode significar a diferença entre a vida e a morte. Imagine só, um simples inseto que, ao se parecer com uma folha seca, pode escapar dos olhos atentos de um predador faminto, ou uma borboleta que, imitando outra espécie venenosa, evita se tornar o jantar de um pássaro desavisado. Esses mecanismos naturais nos ensinam que, muitas vezes, o segredo para sobreviver está em enganar, não em enfrentar. E ao longo deste vídeo, você vai descobrir como a natureza esculpiu essas estratégias em seus mais mínimos detalhes, revelando uma sabedoria que vai além da simples adaptação. A camuflagem é uma das estratégias mais fascinantes e eficazes que a natureza desenvolveu para garantir a sobrevivência de diversas espécies. Muitos animais, como o camaleão, alteram sua cor para se misturar ao ambiente, tornando-se praticamente invisíveis aos olhos de seus predadores. Essa habilidade não só confunde seus inimigos, mas também permite que eles se aproximem sorrateiramente de suas presas. Imagine estar numa floresta densa e de repente perceber que a folha que você observava era, na verdade, um inseto perfeitamente camuflado. Isso mostra como a natureza é engenhosa em usar truques visuais como forma de defesa. Outro exemplo clássico de camuflagem são os animais que imitam elementos do ambiente, como os sapos que se assemelham a folhas secas no chão da floresta. Essa forma de disfarce é crucial para a sobrevivência, especialmente em ambientes onde a competição por recursos é intensa e a vigilância dos predadores constante. Em ambientes marinhos, peixes como o linguado se misturam com o fundo arenoso, tornando-se quase indetectáveis. Essa técnica de adaptação não só protege os animais, mas também lhes dá uma vantagem em termos de caça e evasão. É interessante notar que a camuflagem não se limita apenas à mudança de cor. Algumas espécies utilizam padrões complexos em suas peles ou plumagens para criar ilusões de ótica que confundem seus predadores. Um exemplo intrigante é o das mariposas, cujas asas imitam folhas mortas ou galhos secos. Através dessa estratégia, elas conseguem escapar da atenção de predadores e aumentar suas chances de sobrevivência. E ao falar sobre técnicas visuais de defesa, a camuflagem certamente se destaca como uma das mais impressionantes e eficazes na natureza. Enquanto a camuflagem se baseia na habilidade de se esconder, a mimicria é a arte de enganar, onde animais e plantas imitam outros seres vivos ou objetos inanimados para sobreviver. Um exemplo clássico é a borboleta monarca e sua imitadora, a borboleta Viceroy. A monarca é tóxica para muitos predadores, e a Viceroy, apesar de não ser venenosa, imita sua aparência para evitar ser devorada. Essa imitação não apenas protege a borboleta Viceroy, mas também confunde os predadores, que aprendem a evitar ambas as espécies. É uma estratégia brilhante que a evolução aprimorou ao longo do tempo. A mimicria também pode ser vista em plantas, como as orquídeas que imitam a aparência de insetos para atrair polinizadores. Ao se parecerem com as fêmeas de determinadas espécies de insetos, essas plantas conseguem enganar os machos, que acabam visitando as flores na tentativa de acasalar e, sem querer, polinizam a planta. Essa técnica garante a reprodução da orquídea e mostra como a mimicria pode ser uma ferramenta poderosa na natureza, tanto para a proteção quanto para a sobrevivência e propagação das espécies. Além disso, a mimicria pode assumir formas mais sutis e complexas, como em alguns peixes que imitam as cores e padrões de espécies venenosas ou perigosas. Um exemplo notável é o peixe limpador e seu imitador, que adota a mesma coloração e comportamento do limpador verdadeiro. Enquanto o peixe limpador genuíno remove parasitas de outros peixes, seu imitador se aproveita da confiança dos outros peixes para morder pedaços de carne de suas vítimas. Esse tipo de mimicria, conhecida como mimicria agressiva,
é uma tática de sobrevivência que demonstra como a natureza é criativa em desenvolver formas de defesa e ataque. A interação entre camuflagem e mimicria cria uma combinação poderosa para a sobrevivência de diversas espécies, onde as duas estratégias se complementam de maneira impressionante. Em alguns casos, um animal pode utilizar tanto a camuflagem quanto a mimicria, dependendo da situação. Por exemplo, o polvo mímico pode não apenas mudar sua cor para se camuflar no ambiente, mas também imitar a aparência e o comportamento de outros animais marinhos perigosos, como serpentes marinas e peixes-leão, para assustar seus predadores. Essa capacidade dupla torna o polvo mímico um dos mestres do disfarce no reino animal. Outro exemplo de interação entre essas estratégias é visto em certas lagartas que, além de se camuflarem como galhos ou folhas, também imitam a aparência de serpentes para intimidar predadores. Quando ameaçadas, elas inflacionam partes do corpo para se parecerem com a cabeça de uma cobra, o que afasta predadores que seriam uma ameaça real. A combinação dessas duas estratégias não só aumenta as chances de sobrevivência, mas também mostra como a natureza é adaptativa e engenhosa ao criar formas de defesa que se ajustam a diferentes perigos. Essa interação também pode ser observada em plantas, que, além de se camuflarem com o ambiente, imitam aspectos de plantas tóxicas ou indigestas para afastar herbívoros. Algumas espécies de cactos, por exemplo, se assemelham a plantas espinhosas ou com folhas duras, o que desencoraja animais de se alimentarem delas. Essa simbiose entre camuflagem e mimicria demonstra como a evolução favorece aqueles que conseguem utilizar múltiplas táticas de defesa para garantir sua sobrevivência em um mundo onde cada detalhe pode ser a diferença entre a vida e a morte. A mimicria, como estratégia de defesa, se manifesta em diferentes formas, sendo as mais conhecidas a mimicria batesiana e a mimicria mülleriana. A primeira, mimicria batesiana, ocorre quando uma espécie inofensiva imita uma espécie perigosa ou tóxica para enganar predadores. Um exemplo clássico é a já mencionada borboleta Viceroy, que imita a borboleta monarca, conhecida por ser tóxica. Nessa situação, o predador evita tanto a espécie perigosa quanto a inofensiva, o que beneficia a imitadora. No entanto, essa estratégia só funciona enquanto a espécie imitadora for menos comum do que a espécie que imita. Caso contrário, os predadores podem começar a reconhecer a imitação. Já a mimicria mülleriana é um pouco diferente e envolve duas ou mais espécies perigosas que se imitam mutuamente, compartilhando a mesma aparência. Isso cria um benefício mútuo, pois os predadores aprendem mais rapidamente a evitar todas as espécies com aquele padrão visual. Um exemplo são as várias espécies de abelhas e vespas que compartilham cores e padrões de listras semelhantes. Nesse caso, quanto mais espécies exibirem o mesmo padrão, maior a chance de que os predadores evitem todas elas, reforçando a eficácia da defesa. Compreender a diferença entre essas duas formas de mimicria revela a complexidade das estratégias evolutivas. Enquanto a mimicria batesiana depende da relação entre o imitador e o modelo, a mimicria mülleriana mostra como a cooperação entre espécies pode amplificar a proteção. Essas estratégias são um verdadeiro testemunho da engenhosidade da natureza em criar formas eficazes de sobrevivência. Embora geralmente associemos camuflagem e mimicria ao reino animal, as plantas também utilizam essas estratégias de maneira impressionante. Algumas plantas se disfarçam de outras espécies para evitar serem comidas ou até mesmo para atrair polinizadores. Um exemplo é a orquídea abelha, que imita a aparência e o odor de abelhas fêmeas, atraindo os machos que tentam acasalar com a flor. Durante essa interação, os machos inadvertidamente polinizam a planta, demonstrando como a mimicria pode ser vantajosa para a reprodução. Outra forma de mimicria no reino vegetal é vista em plantas que se assemelham a espécies tóxicas ou indigestas, desencorajando herbívoros de se alimentarem delas. Um exemplo notável é a planta conhecida como planta fantasma, que imita espécies venenosas para afastar predadores. Além disso, algumas plantas utilizam a camuflagem para se misturarem ao ambiente,
como as folhas que se assemelham a galhos ou rochas, tornando-as menos visíveis para os herbívoros. Essa capacidade de imitar ou se esconder revela uma faceta menos conhecida, mas igualmente fascinante, da adaptação evolutiva no reino vegetal. As estratégias de defesa como camuflagem e mimicria não surgiram por acaso. Elas são o resultado de milhões de anos de evolução, moldadas pela seleção natural. A seleção natural favorece aqueles indivíduos que conseguem sobreviver e se reproduzir, transmitindo suas características vantajosas para a próxima geração. Nesse processo, animais e plantas que desenvolveram habilidades de camuflagem e mimicria tiveram maiores chances de escapar dos predadores e, portanto, deixaram mais descendentes. Um exemplo clássico desse processo é observado nos insetos-pau, que se assemelham a galhos e folhas para se esconderem de predadores. Aqueles que possuíam características mais próximas às de um galho tinham maior chance de sobreviver e passar essas características para a próxima geração. Com o tempo, essa seleção constante aperfeiçoou a camuflagem dos insetos-pau, tornando-os mestres do disfarce. O mesmo processo pode ser visto na evolução da mimicria, onde espécies que imitam outras mais perigosas ou menos apetitosas foram selecionadas positivamente. A evolução dessas estratégias demonstra a capacidade da natureza em adaptar-se aos desafios impostos pelo ambiente. Camuflagem e mimicria são, portanto, não apenas exemplos de criatividade natural, mas também provas concretas da eficácia da seleção natural em moldar seres vivos para a sobrevivência. As estratégias de camuflagem e mimicria destacam a incrível engenhosidade da natureza em sua luta constante pela sobrevivência. Essas táticas, que englobam desde a simples habilidade de se misturar ao ambiente até a complexa arte de imitar outras espécies, revelam como animais e plantas têm evoluído para enfrentar os desafios de um mundo repleto de predadores e ameaças. Ao explorar tanto a camuflagem quanto a mimicria, percebemos que a sobrevivência não depende apenas de força ou velocidade, mas de inteligência e adaptação. Cada exemplo, desde a borboleta que se parece com uma folha, até o polvo que imita um peixe perigoso, nos ensina que a vida encontra formas surpreendentes e criativas para continuar. Essas estratégias são mais do que simples mecanismos de defesa. Elas representam a história evolutiva de cada espécie, um registro vivo de como a natureza molda e refina seus habitantes ao longo do tempo. Ao estudá-las, podemos entender melhor o equilíbrio delicado que sustenta a vida na Terra, onde cada detalhe, por menor que seja, pode ser a chave para a sobrevivência. E assim, ao observarmos o mundo natural ao nosso redor, podemos admirar não apenas a beleza visível, mas também a complexidade oculta por trás das aparências, um testemunho da eterna batalha pela vida que se desenrola em cada canto da natureza.